Este vídeo apresenta a aula número 6 do capítulo 2 do curso de Teoria de Eletrônica Digital. Nesta aula serão apresentados os seguintes tópicos: formas booleanas, equivalências de formas booleanas. O primeiro slide desta aula apresenta a definição de formas booleanas. Assim, o mapeamento ou tabela da verdade é a representação verdadeira e total da função. Este tipo de representação já apresentado não é uma forma algébrica. Então, as formas booleanas são um meio de representar algebricamente as funções booleanas digitais. Assim, existem inúmeras formas booleanas que representam a mesma função representada pelo mapeamento. Por reciprocidade, uma forma booleana digital resulta em um mapeamento, o que representa a função. Este slide apresenta uma definição auxiliar. Um símbolo x é uma variável e ela pode representar qualquer um dos valores da álgebra booleana digital. O valor da variável é o elemento de B, 0 ou 1, que a variável representa. A variável x pode assumir o valor 0 ou 1. Uma variável x invertida é o complemento de uma outra variável x se e somente se o valor de x invertido for sempre o complemento do valor de x. Este slide apresenta uma definição fundamental que estabelece quais são as regras para a geração de uma forma booleana. Assim, uma variável x, índice i, é uma forma booleana. Os elementos 0 e 1 do conjunto B, 0 ou 1, são formas booleanas. Se as formas F1 e F2 são formas booleanas, então F1 invertida, F2 invertida, F1 ou F2 e F1 e F2 são formas booleanas. Este slide apresenta a definição de forma booleana invertida. Ou seja, se F é uma forma booleana, F invertido também é uma forma booleana, sendo que o valor de F invertido é sempre o valor complemento de F para quaisquer valores das variáveis que as compõem. Este slide apresenta um método prático para calcular os valores das formas booleanas. Por definição, o valor de uma forma booleana é o elemento do conjunto B, 0 ou 1, que ela representa quando os valores de suas variáveis são conhecidas. Um exemplo para uma forma booleana F e F invertida é apresentado. Neste slide, os valores dos termos básicos X1 invertido e X2 invertidos são calculados. Em seguida, os termos intermediários que usam a função E são calculados. Por último, é aplicada a operação OU, que opera o conjunto dos termos intermediários, resultando no valor da forma booleana F. As tabelas das funções E e OU e da operação UNER inversor são apresentadas na parte inferior do slide. Neste slide é apresentado o uso da operação UNER inversor para o total da forma booleana F, resultando na forma booleana F invertida. Nesta nova sessão desta aula, é apresentado o método de comprovar algebricamente a equivalência de duas formas booleanas. Assim, tendo-se duas formas booleanas diferentes que representam a mesma função F, é possível, utilizando-se os postulados da álgebra booleana digital e mais as propriedades das operações E e OU, realizar esta prova algebricamente. Duas formas booleanas digitais são equivalentes se elas descrevem a mesma função digital representada pelo mapeamento. No slide é apresentado um mapeamento para uma função. São também apresentadas duas formas booleanas, uma obtida através dos elementos 1 da função e outra obtida através do único elemento 0 da função.
neste último slide desta aula, são utilizadas as operações algébricas booleanas OU e E e os postulados P4 e P2 para desenvolver a forma booleana F2, de modo a obter uma forma booleana idêntica à forma booleana F1. Assim fica provado que ambas as formas booleanas representam a mesma função apresentada no mapeamento.